começando mais um programa Reputação em Foco. Meu nome é Camila Andrade, eu sou jornalista, sou Relações Públicas, diretora da agência Portia e apresento Reputação em Foco toda semana aqui pela Rádio Mega Brasil Online e TV Mega. Estamos aqui gravando o programa e também ao vivo com o pessoal das redes sociais. Como todo mundo sabe, eu falo sobre reputação. Reputação é o que as pessoas pensam de nós, né? Então, muitos temas são tratados aqui, inclusive como fazemos para que esse mundo, esse planeta, ou no caso o país que a gente vive, melhore um pouquinho, cada um fazendo a sua parte, né? E hoje eu trouxe uma pessoa muito bacana, que eu admiro pelo trabalho que tem, tentando também, através da arte, conhecimento que tem, tornar o Brasil um lugar melhor, especial, e as pessoas mais empoderadas através da arte. Eu estou aqui com o Renan Quevedo, e ele que é pesquisador de arte contemporânea brasileira e veio contar um pouquinho sobre o seu projeto. Renan, obrigada pela sua participação no Reputação em Foco. Eu que agradeço o convite, Camila. Fiquei muito feliz. Muito obrigado. Ai, que bom, Renan. Renan, vamos entender um pouco, porque as pessoas vão falar, tá, ele veio falar sobre o projeto dele. Legal, então tá bom, vocês vão falar sobre arte. Mas você se formou no quê? Eu, na verdade, sou publicitário. Tá. Eu sou formado em comunicação social. E trabalhei alguns anos como diretor de arte em agências de propaganda aqui em São Paulo. Ok. E essa era a sua vontade mesmo, permanecer a sua vida dentro da publicidade. Exato, acho que era uma vontade inicial, né? Eu não sabia que ela iria mudar em um determinado momento, mas um amigo, logo nos primeiros anos de faculdade, assim, me convidou para ir para uma exposição de arte popular brasileira, e que estava em cartaz no Tomiotaki, aqui em São Paulo. Uhum. E ali eles tinham expostos, através de uma exposição chamada Teimosia da Imaginação, acho esse nome ótimo. Ótimo mesmo. 10 artistas populares brasileiros que eles consideravam expoentes, né, para um recorte nacional. Foi ali que eu saí sem entender muita coisa, para ser sincero. Eu não tinha noção do conceito de arte popular brasileira, uhum. Eu não sabia quem eram os principais artistas, eu tinha absolutamente zero contato com esse mundo. Tá. Mas eu sempre tive, acho que, os dois pés nas artes. Então, ali surgiu uma pulguinha atrás da orelha e, de uma forma bem despretensiosa, tempos depois, eu comecei a criar um olhar para esse mundo e comecei a pesquisar. Descobri quem eram os principais artistas, os principais pesquisadores, quem já tinha sido, enfim, reconhecido, né, nesse uhum. mundo artístico, por que que isso era um contexto relevante, e comecei a entender que toda essa produção de arte popular brasileira vem muito do cotidiano das pessoas. Ela é uma coisa que ela é produzida e mantida pelo povo de uma forma geral. Uhum. Tem muito do inconsciente, tem muito do cotidiano, tem muito das manifestações culturais. Acho que conta bastante sobre os lugares do Brasil, né, de onde essas peças acabam brotando. Claro. E é muito interessante falar que esses artistas, eles são autodidatas, eles são uhum. espontâneos em relação ao que eles estão produzindo. Eles geralmente não têm uma instrução prévia, né, de como manusear. Talvez um pai, talvez um avô ou uma avó Sim. tenha ensinado algum processo. Mas o que eles produzem acaba sendo uma coisa completamente natural, genuína. Né? Natural, né? Exatamente. Sim. Geralmente uma estética que é 100% própria deles, né? E é muito interessante porque, de repente, a referência para essa criação são coisas que eles observam no dia a dia. Algum animal, algum lugar ali próximo da região. Então, essa referência estética é muito própria, né? Uma coisa 100% de cada um deles. As inspirações são da vida deles, do dia a dia deles. Exatamente. Sim. Às vezes de alguma crença, ou às vezes de algum uhum. sonho, de aparições. Então, é uma grande mistura de coisas. Legal. E o que eu acho muito interessante é que eles insistem nessa produção, né? Não necessariamente eles têm um reconhecimento, uhum. tanto formal quanto financeiro, pelo que eles estão produzindo, mas para eles produzir é uma coisa mais importante do que qualquer outra coisa. Eles né? vão fazendo. Eles vão fazendo. Tanto faz se está vendendo ou não, é claro que acho que é super necessário eles terem um retorno pelo uhum. que eles estão produzindo, mas o mais importante para eles é estar criando. Então, isso para mim é uma coisa que eu consigo enxergar no Brasil todo. Tá. Foi nesse movimento, então, que tendo esse contato inicial, eu comecei a pesquisar, eu decidi, já estava trabalhando com publicidade, decidi fazer minha primeira viagem a campo, que foi para o Vale do Jequitinhonha. Tá. Eu fui para lá para conhecer uma artista chamada Noemisa Batista dos Santos,
que já teve peças expostas fora do Brasil, na década de 80, por exemplo. Então, ela já começa, em relação a hoje em dia, lá atrás. Eu estava trabalhando na publicidade nessa época, numa quinta-feira à noite, liguei para a locadora de carros, isso aconteceu realmente de uma hora para outra. Pedi um carro para o dia seguinte, sexta-feira, às 8 da noite, e dirigi sem parar 14 horas pela madrugada, até amanhecer no Vale do Jequitinhonha, para conhecer a dona Noemisa. Fiquei mais ou menos uma meia hora com ela, e ali começou a construir um contraste muito grande para mim entre esse reconhecimento, essa aura das peças, esse glamour, né, que no fim das contas acaba acontecendo dentro dos museus. Exato. Com essa vida que ela tinha, que na verdade nada conversava com esse status, né? Muito simplória. Então. 100%. Sim. E eu fiquei uma meia hora, 40 minutos com a dona Noemisa e já comecei a voltar para São Paulo, dirigi mais 14 horas para chegar aqui. Então foram 28 horas no final de semana e isso para mim criou um contraste muito grande. Foi um divisor de águas na minha vida, tanto é que eu marquei a mesma viagem para o mês seguinte, e de lá para cá, nesses últimos 6, 7 anos, eu fiz só essa viagem para o Vale do Jequitinhonha umas 25 outras vezes. Nossa, sério. Exato. De carro mesmo? Sempre de carro, sempre de carro. E é nesse momento, então, que eu começo a me interessar por esse mundo de arte popular brasileira, começo a escolher também outros lugares para visitar, outros artistas para conhecer. E quando eu percebo, eu já tinha cruzado o Brasil todo, sempre de final de semana, sempre nessa correria, enquanto trabalhava com publicidade. E depois entro num conflito ali pessoal, porque eu já começava a entender que, por mais que eu cansasse Claro, durante a claro. semana, né, trabalhando com publicidade, eu estava mesmo esperando era o final de semana, onde eu ia cansar ainda mais, com essas 20 e tantas horas de final de semana, ou pega um avião, pega um barco, pega uma moto, pega um carro, enfim, Mas para. aquilo te nutria de alguma forma, né? Exatamente, ali que na verdade Valia a pena. isso, exatamente, ali que eu estava entendendo que eu tinha esse retorno, na verdade. Tá. Enquanto, acho que até as pessoas me perguntam muito isso, se era uma questão de carreira, mas eu acho que era uma coisa muito mais pessoal, muito mais de vida, né, De pelo contato. propósito mesmo, né? Se você chegou a fazer essa pergunta para você nessas 20 e tantas horas que você fazia de viagem e de volta, poxa, o que que eu estou fazendo, né? Eu estou trabalhando num lugar que é justamente o oposto, né? A publicidade tão glamurosa e um senso estético é sempre montado, né? Nada é real, tudo é construído, montado para você passar uma informação. Passar. E, no entanto, estou conhecendo pessoas super simples, que não têm conhecimento e que têm uma obra própria. Você ficou pensando, você pensava isso com você? Poxa, se eu fizesse alguma coisa só com isso? Inicialmente não. Não. Inicialmente era uma coisa mais de curiosidade minha, Entendi. que eu estava buscando essas pessoas porque eu tinha um interesse muito pessoal, assim, era uma E coisa você conhecia essas minha. pessoas, você comprava alguma coisa delas? Eu comecei, era interessante porque eu fazia essas viagens e eu queria trazer alguma coisa dessas É, viagens, né? Uma imagino, né? recordação, Poxa, alguma coisa sim. nesse sentido. E foi assim que eu comecei a comprar uma coisinha ou outra. Anos mais tarde, quando eu começo a entrar nesse conflito, né, de não saber para onde Sim. caminhar, o que eu faço com essa questão da publicidade, mas o que que é que eu não sabia exatamente o que é que eu queria fazer. Eu só entendia que esse mundo de arte popular era muito mais interessante. Chegava em casa completamente desanimado assim do trabalho e olhava para as prateleiras, né, e aí eu via essas peças que eu trazia dessas viagens que eu estava fazendo. E foi ali que eu enxerguei que tinha algum norte, mas eu também não sabia exatamente o que norte que era esse. Para onde que eu podia Legal. caminhar, o que é que existia. Legal, Entro legal. num super conflito ali, até que Não, anos depois imagino, imagino. eu formato o O projeto, projeto, exato. sim. Gente, a gente vai ter que encerrar o primeiro bloco. A luzinha vermelha está ali piscando e o Patrick já está lá assim, me olhando já. O pessoal das redes sociais, obrigada. Por favor, essa entrevista vai ser riquíssima. Tenho certeza que vocês vão poder, vocês vão se interessar. Então, ouçam e vejam também aqui pela rádio, www.radiomegabrasilonline.com.br ou YouTube na TV Mega, aqui no Reputação em Foco com o Renan Quevedo. Vou contar várias histórias, viu, Ó, tá gente? vendo? Ele já falou que vai contar muitas histórias. Então, Exato. tem que ouvir. Renan, deixa um contato pra galera, o nome do projeto. Super. Meu projeto é chamado Novos para Nós. E ele acontece no novosparanós.com.br, no Instagram, se você for do Instagram, se você for do Facebook, sempre Novos para Nós. Só você dar uma procuradinha ali que você vai ver que tem centenas de histórias
pelo Legal. Brasil todo, sempre no intuito de valorizar a arte popular brasileira. Então, eu conto sobre a parte estética das peças, mas eu também gosto muito de falar da mão que faz. Então, eu tenho certeza que é um material que é muito Legal. Rico para a gente aprender muito sobre o nosso próprio país, sobre as nossas pessoas claro, e tudo mais. Claro, claro, claro. Pessoal, obrigada. E a semana que vem eu vou estar de volta, hein? Mais entrevistas por aí. Tchau! Você está ouvindo o programa Reputação em Foco. Apresentação da jornalista Camila Andrade. Voltamos com o segundo bloco do Reputação em Foco e nós estávamos aqui conversando sobre arte contemporânea brasileira e o Renan estava me contando, né, de as viagens dele e em que momento pequenas lembranças se tornaram um acervo, por exemplo, né, que eu acho que hoje você deve ter um acervo razoável, e em que momento você falou, poxa, realmente, está na hora de eu sair da publicidade e investir nesse trabalho? Pensou assim, como é que eu vou viver disso? Super, todos esses não daí é, pra baixo, na verdade. Porque, Camila, foi um processo de mais ou menos, acho que uns 3 anos de pesquisa, ainda trabalhando com a publicidade, né? Durante a semana publicidade, final de semana pesquisa de arte popular brasileira. E sempre fora? Ou assim, perto de São Paulo, você não fazia... Sempre, Brasil longe, inteiro, o recorte era Brasil. Nossa, sempre. Então, bem cansativo, né? Final de semana vai até o Pará e volta. Nossa. Ou então vai até Pernambuco, volta. Caramba. Vai até um canto, sempre nesse movimento. Eu fiquei então alguns anos nessa dúvida para onde caminhar com isso, porque era uma coisa muito pessoal, era uma coisa minha, assim, eu claro. Não dividia muito com as pessoas, a não ser amigos que iam em casa e começavam a ver essas esculturas, né, que eu tinha... Pela casa toda. E que ia crescendo. Exato, cada vez mais. Sim. Mas peraí, de onde veio isso aqui? De onde que é isso aqui? Quem foi que fez? Ah. Qual que é o material? Por que que essa pessoa começou a construir? Então, essa contação de histórias, né? Essa forma de dividir Sim. essas histórias, eu comecei a entender que aquilo não era só interessante para mim, mas também era, podia ser interessante para mais outras pessoas. Com certeza. Com e é claro que já tinha, enfim, uma meia dúzia, né, de pesquisadores, no sentido de claro. Poucas pessoas Sim. em relação à totalidade do Brasil. Uhum. Mas algumas pessoas que me mostraram um caminho, que eu aprendi muito com esses pesquisadores, no sentido de como que essa pesquisa poderia ser feita. E aí, alguns anos nessa crise profissional... sem saber para onde caminhar, a publicidade já não era mais interessante para mim, eu ficava esperando mesmo o final de semana, onde eu ia cansar muito mais, e chegou um momento que eu decido fazer essa mudança, mas confesso que demorei muito tempo para entender o que, que poderia ser esse projeto. Fico, então, alguns anos até que eu concluo que o que eu queria mesmo fazer era entrar num carro, percorrer o Brasil contando essas histórias. Okay. Então, em outubro, daqui a pouco, então, 2 anos, o projeto completa 2 anos, eu entrei em um carro e na primeira temporada do projeto eu percorri sem parar, né, quase 7 meses pelo Brasil, sem voltar para São Paulo. 7 meses? 7 meses pelo Brasil, mapeando esses nomes. A totalidade de quilômetros dessa primeira temporada resulta em 27.183 quilômetros. Nossa, é Isso muito. Isso só de é primeiro. Muito. Hoje, 2 anos depois, são mais de 100 mil quilômetros já percorridos. É, então, e você faz tudo de carro? Tudo sempre de carro. Exatamente. Por que você escolheu isso? Porque o carro te dá uma liberdade de você parar onde você quiser. Exato. E explorando acho que os lugares. A estrada, ela tem muito disso, né? Acho que é uma simbologia de curvas e tudo, mas você nunca sabe o que vem depois. Isso. Então é um momento também que eu acabo tendo a chance de descobrir bastante coisa. Sim. Eu digo sim. sempre de carro, mas assim, em alguns momentos também eu preciso pegar um avião para ir em algum lugar, mas eu desço em um determinado aeroporto. E dali eu pego um carro para claro, fazer as incursões. Claro, senão também dentro. Ia ficar inviável. Assim, exatamente, sim. às vezes eu não consigo, me rende muito mais fazer dessa claro, outra forma. Sim. Mas aí, então, depois que essa primeira temporada acabou, eu sempre tento separar momentos do mês onde eu vou fazer essas viagens, enfim, a campo, né? Uhum. Para continuar nessa tentativa de levantar novos nomes. E eu sempre tento trazer um olhar para, primeiro, para alguns lugares que ainda não foram mapeados. Mas também o acesso chega a ser complicado nesse momento, na questão logística mesmo da pesquisa.
E também isso vai acontecendo de formas também que eu posso revisitar artistas que já são super conhecidos, que claro, já têm um reconhecimento sim, pela obra. Mas eu sempre gosto de dividir com as pessoas momentos que, de repente, são desconhecidos. Então, informações que eu coleto através dessas vivências, que não dá para a gente, sei lá, ligar para essas pessoas, bater um bate-papo, não, ter ali uma não. troca. Mas, você não extrai tanto. Num cafezinho, comendo Exato. Uma broinha de milho, é sei lá, que... alguma comida da região, Super. A pessoa se abre e conta os causos para você... E acho que, na verdade, grande parte dessa pesquisa que eu faço surge mesmo desse bate-papo mega informal, né? Claro, é uma coisa de... Não, hoje é o mais noite... rico, é o mais sim. rico, sim. Mas à noite você vai dormir aqui com a gente vai fazer uma comida, não sei o que tem, você que vem ótimo. Aqui, faz tal coisa. São pessoas que são muito acolhedoras, claro. São 100% acolhedoras. Sim. E isso é muito fantástico, acho que é muito rico. Eu aprendo muito, né, com essas viagens, não só... em relação à pesquisa de arte popular brasileira, mas são pessoas que, se a gente colocar no papel, são pessoas que não frequentaram uma academia de artes, elas não aprenderam, né, a fazer isso com absolutamente ninguém, e são poucas também que têm um ensino completo ali, né, que chegaram, uhum. de repente, até, por exemplo, ensino médio, difícil você encontrar isso. Imagino. Mas são pessoas que aprenderam uma outra coisa, chamada vida. Então, eu acho que eles têm muito desse conhecimento e dessa inteligência emocional que transborda nessas visitas que eu faço. E eu fazendo uma pergunta para você, acho que aí mais de cunho intelectual mesmo, você falou uma coisa que é verdade. Você estar num museu cria um glamour, né? Principalmente quando você está numa cidade grande, como São Paulo, Rio de Janeiro, nas capitais, estou num museu. Né? E aí você cria um glamour. Esse artista tem uma exposição no museu, olha que ótimo tal. É uma coisa assim que tem uma complexidade e uma cultura elitista. Isso, então, é assim, porque o cara... ou ele tem dinheiro, ou ficou famoso, enfim, coisas desse tipo, né? Que, na verdade, ainda é muito assim, ainda. Mas, como que hoje eu percebo que mudou, mas, assim, ainda é dessa forma? Muitas pessoas olham para a arte popular brasileira do tipo, ah, coitado, né? Olha, faz isso porque não tem muito estudo, você vê? Então, vamos comprar para ajudar, vamos... já ouvi coisas desse tipo, Super. Né? De pessoas, assim... entre aspas, seriam pessoas intelectualmente favorecidas e até ditas espiritualizadas e tal e tudo mais, né? E como que essa arte brasileira vai parar num museu e você pode apreciar como arte? E não ter dó dessas pessoas, achar, ah, é humilde, ah, é pobre, ah, é lá do Nordeste, vamos ajudar, né? A gente perder um pouco essa visão e falar, é arte. Não importa quem fez, como foi, entende? Sim, sim, super. Esse é um processo muito longo, na verdade. Nossa, e cheio das discussões. Sim. A gente tem dois braços nessa história. O que é chamado de erudito, né, que já é super consagrado, é reconhecido. Isso. E a gente tem o não erudito, que aí entra o que talvez a gente possa chamar de arte popular, ou então arte espontânea, os primitivos. Uhum. Então, todo esse outro mundo. O que eu acredito é justamente que essa é uma balança super bem equilibrada. Tá. Um super compete assim, está no mesmo nível que o outro. A qualidade, né, hoje é incrível. É absolutamente assim. Instigante, eu acho. Os dois lados Sim. são muito interessantes. Essa pesquisa começa a ganhar força, na verdade, lá atrás com os modernistas, né, ganha pelo menos uma chance, né, de ser reconhecida. Sim. Depois, quando a Lina, por exemplo, inaugura o MASP com a mão do povo brasileiro, ela traz, no mesmo prédio, pessoas super reconhecidas, europeus, norte-americanos, uhum. né, ela traz esses consagrados eruditos e também coloca, faz a mão do povo brasileiro, que era uma mostra com quase 1000 peças de arte popular, né, vinda das camadas... como as pessoas chamam de povo mesmo, uhum. Para mostrar que exatamente estava todo mundo no mesmo nível e que essas duas coisas super dialogavam. Acho que isso foi genial. Isso foi final da década de 60, começo dos anos 70, e até hoje ainda existem essas grandes discussões. As pessoas começaram a consumir, mas é o que eu entendo lá um pouco lá de trás,
é que isso vinha de, ah, adorei essa peça, vou comprar, mas coloca lá na casa de campo. Então coloca na casa de praia. Isso, elas isso não conseguiam conviver com isso. De toda forma, tinha um certo desvalor em algum momento. Super. Sim, ou assim, ou assado, mas tinha. Entendeu? Exatamente. Sim. E depois isso vem uma coisa mais recente, né? Tá começando a abrir para mais pessoas. Ah, não, gostei, então coloca no meio da minha sala. Então é esse momento que a gente um pouco tá. Legal, acho com a grande maioria de pessoas, exato. Que legal, que bacana. Tá bom, vamos pro intervalinho que eu quero te fazer uma pergunta. Ficou na ponta da minha língua. Vamos pro último intervalinho, a gente já volta. Dor de cabeça na hora de buscar um serviço de comunicação para sua empresa? Isso é coisa do passado. Acesse anuariodacomunicação.com.br e encontre a solução para as necessidades da sua marca ou produto. Voltamos com Reputação em Foco e, infelizmente, esse é o último bloco. Nós estamos aqui num papo super gostoso sobre arte popular brasileira, que eu já estava aqui trocando os nomes. São muitos os termos. É, enfim, né? E aí eu fiquei com uma perguntinha na ponta da língua para fazer para o Renan, que eu estou observando que não só a arte popular brasileira veio a ter esse valor maior, né? Um valor pessoal, um valor artístico e tudo mais, mas também o artesanato ganhou isso, né? Sim. Eu mesmo venho recebendo muitos convites para ir em feiras que não são aquelas feirinhas que eram antigamente. São feiras muito organizadas e eles se nomeiam artistas do artesanato. Então, assim, e qual que é a diferença, primeiro, você como pesquisador, como que você representa cada um? E vejo muito também, principalmente fora do Brasil, o artesanato trabalhando com arquitetura e aí acabando indo para um museu, por exemplo, com uma peça de design. Certo. Olha que caminho, né, a gente fez. É o seguinte, Camila, tem dois mundos que eu vejo assim claramente que acontecem. O mundo do artesanato e o mundo da arte popular brasileira. Antes de mais nada, o que eu acho que tem um grande ruído nessa história é que as pessoas colocam de uma forma como se um fosse melhor do que o outro. Um melhor e outro pior. Isso para mim não existe. E não é. Os dois estão na mesma camada. Os dois são tão interessantes quanto. A diferença de um para o outro... E eles são facilmente confundidos porque eles têm muito do artesanal, né? Eles são feitos à mão. É manual, sim. Isso. O artesão, que tecnicamente está mais ligado ao artesanato, ele vai aprender a fazer uma peça específica, duas ou três ou quatro, e vai repetir essas peças durante toda essa produção dele. Tá. Então, ele tem aquela estética muito própria dele e ele vai repetir sempre, então, em cima dessas peças. Ele também está muito ligada a essa questão comercial. O artista popular, ele também tem uma técnica e uma estética própria deles, mas eles conseguem, através dessa estética, construir um mundo quase que infinito, uma grande quantidade de peças diferentes, e eles conseguem sempre estar criando coisas novas em cima disso. É como se eles construíssem um mundo, né? Uma crônica muito grande através do trabalho, uma crítica, eles trazem muito disso no trabalho. Você está falando que são peças quase... São exclusivas, né? Elas são diferentes, são diferenciadas. Não é uma linha, né? Vamos isso, dizer assim. Não existe uma linha de produção, e o necessariamente. Pode ser, ou seja, todos iguais. Exato, tá. Exato. A gente tem artistas que são excelentes artesãos. Isso, exato. Mas não necessariamente um artesão carrega toda essa crítica por trás e conta... Tá. É como se ele contasse mais, assim, o artista. Mas, mais uma vez, um não é melhor, outro não é pior. Entendi. São estilos, formas de viver, de trabalhar e de se expressar. Exato. Entendi. A arquitetura que você comentou, os projetos de decoração, cada vez mais eles têm tido um olhar que resgata essa identidade. É muito interessante que a gente, por muito tempo, olhou muito para fora. Isso continua acontecendo. Consome a cultura norte-americana, consome a cultura africana, europeia, asiática, enfim, do mundo todo, mas meio que nega um pouco o que existe aqui no Brasil. Tenta virar um pouco os olhos. Sim. E a gente, no fim das contas, é feito de uma grande mistura, né? De diversos lugares do mundo, sobretudo os africanos que vieram para o Brasil escravizados, depois junto com os europeus e os indígenas que já moravam aqui, na verdade. Então, essa grande mistura, por muito tempo, foi, enfim, excluída. Eu acho que é um momento que, eu não sei, enfim, pesquisando, né, tentando levantar os porquês de cada vez mais a gente está olhando mais para dentro, mas acho que eu entendo que é uma busca por uma identidade que seja nossa, né? Com certeza. Um jeito de construir essa...
esse orgulho, né, que a gente, eu pelo menos sinto isso o tempo inteiro, de como é incrível mesmo a nossa produção e como é incrível a gente ter essas raízes que são tão importantes. Será que isso não faz parte de um momento que nós, humanos, estamos passando de... a gente saiu tanto, foi tanto para fora? Para fora de nós, eu estou falando, né? Não, a gente precisa lutar, a gente precisa ir para fora, né? Pelo que quer, pelo que sente, pelo que gosta. E agora eu vejo que tem um resgate no sentido de agora eu preciso entrar. O que eu sinto, o que eu percebo, como me acalmo, como me tranquilizo. E eu acho que essa energia e esse novo grupo de pensamento que vem entrando no sentido, vamos agora voltar um pouquinho com as informações que a gente adquiriu, vamos entrar um pouquinho, venha talvez essa coisa da valorização coletiva também, né? O país que eu moro, as artes que aqui existem, os artistas, as comunidades, e talvez todo esse contexto artístico venha entrando junto nesse movimento e ganhando com essa questão de valorização. Né? Esse é um link muito interessante. É bem lento, né? Eu estou falando isso, uma coisa super lenta, mas... Mas é um movimento que, por exemplo, os astronautas fazem, os estudiosos do espaço fazem. Para eles entenderem o que acontece aqui na Terra, eles precisam olhar para os outros planetas, os outros elementos do espaço, estudar o que existe lá fora para conseguir olhar entender aqui dentro. O que existe aqui. Então, acho que é um movimento muito parecido. Então, a gente é meio que nessa bricolagem, né? Parece quase ruminantes, que a gente ingere, mas é um momento de produzir, né? De digerir e tentar produzir uma própria cultura. Um pouco o que acontece. Uhum. Fora, é claro, que já existe, né? Que a gente não pode esquecer. Sim. Mas acho que eu vejo isso como um movimento de buscar mesmo essas raízes, né? De tentar entender exatamente de onde que a gente vem, para onde que a gente possivelmente está caminhando, onde a gente está, para onde a gente vai. Mas eu acredito que a arte popular é o que mais traduz essa nossa cultura brasileira. Uhum. Porque ela fala muito sobre o dia a dia das pessoas, ela fala sobre o inconsciente que existe. Tem um sentimento muito grande de coletividade por trás dos trabalhos que são produzidos. Então, acho que isso é um jeito de... Eu já falei identidade várias vezes, mas eu vou voltar para essa palavra. De trazer mesmo essa identidade que é bem brasileira. Sim, sem dúvida. Tem ainda essas questões, né? Eu vi um documentário falando um pouquinho sobre os artesãos da Tailândia. Certo. Isso, acho que foi da Tailândia. E artesãos que aprenderam com os avós, e os avós, os pais passaram para os filhos, por aí vai. Tinha N coisas, né? Esse específico que eu vi foi sobre cerâmica. Então, eles trabalham com fornos e barro e tudo mais, né? E que os arquitetos indianos estavam indo até essas comunidades, ajudando essas comunidades para que eles pudessem ser instruídos e formatassem cooperativas, para que eles pudessem trabalhar com os grandes estúdios de arquitetura. Certo. Certo? E assim, essas peças que eles, às vezes, nem vendiam, trocavam. Trocavam, ó. Eu te dei essa peça aqui que eu fiz ontem e você me dá uma também sua que eu gostei, que eu adorei. Começou, então, a fazer parte do acervo de grandes estúdios e galerias. Nem necessariamente galerias, podiam ser estúdios de arquitetura mesmo, né? E aí mostraram a casa de dois arquitetos. Uhum. Como que eles cuidavam dos acervos deles? Eles montaram a casa deles inteirinhas com coisas doadas e trocadas com amigos, uns artesãos, outros artistas, e por aí foi. Sim. Então, eles faziam uma coisa, davam um projeto, ganhavam uma obra, e ganhavam um vaso lindo, personalizado, e uma coisa e tal. E a casa deles virou um lindo acervo, e não necessariamente eles compraram tudo. Eles entendiam que ali, tudo que tinha lá tinha uma explicação. Uhum. E era de um amigo especial. Certo. Era de uma pessoa que eles conheceram em tal momento e tudo, que é exatamente o que você vem fazendo com a sua vida. Sim.
Espero que um dia você tenha uma casa bem grande e você abra ela para todo mundo e conhecer o seu acervo aqui em São Paulo. Vai ser legal, hein? Você imagina? Eu adoraria. Minha casa é pequena, não cabe tudo. Eu preciso dividir com casa dos pais também para guardar um pouco de coisa lá. Que legal. Mas é um acervo que já é grande, assim, que eu fui comprando mesmo dos artistas. Imagino. Três, quatro, cinco anos nós estamos fazendo isso, né? Mais ainda já. Da época da publicidade já tem mais tempo. E me diz uma coisa, como é que tá aí no futuro, para a gente poder encerrar? Sim. Fala um pouquinho quais são os próximos passos e deixa um contato para a galera da rádio. Maravilhoso. É o seguinte, para os próximos tempos a gente tem algumas exposições para acontecer. Legal. Aqui em São Paulo. Acho que eu sempre tento levar isso e ampliar para outros lugares, mas acaba geralmente acontecendo mesmo aqui em São Paulo. Assim, é sempre um conteúdo que, independente se acontece nas grandes cidades, eu sempre tento dividir todas essas histórias que eu coleto pelo Brasil. Eu falo muito sobre a questão estética, né, artística dessa produção, mas eu gosto muito de falar das pessoas, porque, para mim, elas são chave. A gente não consegue dissociar uma coisa da outra. É claro. Quem faz do que é feito. Então, não tem jeito. Então, essas, sobretudo, quem, de repente, não consegue chegar, não consegue, eu não consigo alcançar essas pessoas fisicamente, está todo mundo super mega convidado para acompanhar essas histórias, na verdade, através das redes sociais, do site do Novos Para Nós. Que legal. Existe o Instagram, existe o Facebook, existe o site do Novos Para Nós. Tem algumas exposições para acontecer. Eu fui convidado agora, no final do mês, agora de setembro, para ocupar o novo restaurante do MASP. Então, ter essas peças parte assim, do principal museu do Hemisfério Sul é uma coisa absolutamente incrível. Então, para mim, foi uma honra. Do terraço. Exatamente. Fica no segundo subsolo, verdade. Ah, no subsolo. Isso, tá, lá embaixo. Tá. Mas um restaurante super bacana, chamado A Baianeira. Que é uma chefe que vem lá do Vale do Jequitinhonha. Então, tudo a ver com você, né? Sim. Exatamente. A gente tem esse casamento aí. Que ótimo, eu vou, hein? Isso foi maravilhoso. Só final do mês, exatamente. Legal. Super. E depois tem exposições, enfim, até a metade do ano que vem já tem coisa programada. Que ótimo. Vai ter uma exposição só sobre mulheres. Tem bastante coisa bacana para ver por aí. Se fosse você, ficava ligado em todas as novas coisas. É isso aí. Renan, super obrigado pela sua presença. Eu que agradeço, Camila. Muito obrigado. E vamos manter contato, hein? Claro, com certeza. Galerinha do Reputação em Foco, muito obrigada pela presença de vocês. Até a próxima semana. Cuidem-se. Beijos. Tchau. Tchau. Termina aqui o programa Reputação em Foco, que debate a percepção e a avaliação de marcas pelo mercado e pelos consumidores. O programa Reputação em Foco é apresentado pela jornalista Camila Andrade todas as segundas-feiras, à 1 da tarde, com reapresentações às terças, às 11:30 da manhã e às quartas-feiras, às 18:30 da noite, aqui na sua Rádio Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação.